Uma noite que vai ficar marcada na lembrança dos alunos da Interacademy de Itatiba. A visita do craque Falcão deixou a garotada muito feliz. E após tirar foto com a garotada aqui na Inter, o Falcão vai falar com a gente um pouquinho sobre essa experiência aqui em Itatiba e também sobre um pouquinho da sua carreira que inspira tantas crianças, né, Falcão? Bom, prazer estar aqui em Itatiba. Projeto bacana que a gente tem junto com o grupo Admax de visitar alguns lugares do Brasil e fazer esses jogos, são logísticos, parceiros nossos. É uma ação que a gente faz há alguns anos já e é sempre muito legal dar esse momento para eles, e para mim também é sempre muito, muito especial. Depois do jogo a gente bate um papo, então é uma experiência que tem dado certo e estar aqui em Itatiba para essa ação é muito importante. Uma inspiração para todos e principalmente para os mais novos, que sonham em se tornar um futuro Falcão. Era uma responsabilidade grande, né? Mesmo com 45 anos, eu parei de jogar profissionalmente há 4 anos, mas venho fazendo muitos eventos no Brasil e fora do Brasil. A agenda até outubro está praticamente 100%. E continuo, pô, graças a Deus, enchendo os ginásios, né? Tanto no Brasil quanto fora, tendo ainda essa sensação de você ir numa cidade, os ingressos estão todos esgotados. É, sábado agora eu tenho uma cidade chamada Borda da Mata, em Minas, também os ingressos já todos esgotados. Então eu não consegui sentir aquela coisa ainda de ter parado de jogar, né? Claro que você sente um pouquinho falta daquela adrenalina, mas ao mesmo tempo você continua enchendo os ginásios sem a preocupação de pré-eleição, de concentração, de valer os 3 pontos. Então acho que é uma mistura bacana, né? De você poder ir nos eventos apenas para fazer a sua parte técnica, né? De dar a lambreta, dar um chapéu, fazer um gol de bicicleta. Então isso realmente faz com que eu esteja vivendo um momento muito especial. O evento aconteceu no espaço Clube Recanto da Natureza, que sempre estão promovendo encontros e ações para associados do clube. E esse encontro só foi possível por conta do Ricardo Gimenez, da Ana Barbosa, aqui do Clube Recanto da Natureza e também da Inter Academy, a escola oficial da Inter de Milão. E Ricardo, hoje esse encontro que proporcionou muita alegria para a criançada, né? É isso mesmo, foi um evento assim não só para as crianças, mas para os pais também, para os funcionários, que a gente tem um quadro de funcionário fantástico. A diretoria está aqui presente, dona Ana Barbosa, seu Carlos Barbosa. É uma doação de todos os funcionários, de toda a equipe, seja desde um ajudante de pedreiro, um mestre de obras, eu aprendi assim, tem até armador, que eu não manjava disso aí, mas tem todo mundo que faz parte dessa história, desse sonho. Eu acho que vale a pena mesmo, todo mundo trabalha com muito afinco. Espero que todo mundo que possa vir nos visitar sinta essa energia. Tem pesca esportiva, eu tenho escola de futebol, eu tenho society, locação de campo, eu tenho restaurante do Pesqueiro Barbosa, tem área do clube, que é o Clube Recanto Natureza, está em grande fase de investimento, pesado. E para quem está assistindo a nossa reportagem, né, Ana, tem uma promoção especial, mas apenas para as pessoas que falarem que assistiu a reportagem, é isso? Sim, exatamente. Assistiu a reportagem na ITV do meu amigo Marcelo, né? Posso citar o Marcelão? Pode ser, Marcelo. Vou dar um desconto especial, pode vir aqui de segunda a sexta me procurar, Ricardo. Quem tiver meu WhatsApp ou não, eu vou deixar aqui, é 981592323. Me liga, me chama. É isso aí, pessoal. Muito obrigado, Ricardo. Obrigado, Ana. E o Clube Recanto da Natureza proporcionando esses momentos de encontro, Falcão, grandes eventos e também um espaço maravilhoso para você e a sua família passar dias maravilhosos aqui. E não poderia faltar um bate-bola com um craque da noite. E teve ainda uma aposta do placar. Ah, geralmente eu dou uma rodada nos times para todo mundo jogar um pouquinho comigo, então não é um jogo específico, acho que vão ser vários jogos, mas sempre que eu brinco, eu mesmo sendo uma brincadeira, eu jogo para ganhar. Então espero que meu time vença todas. Um placar aí para a gente dar um chute aí? Então não sei se vai ser 10 minutos ou 2 gols, então nunca vai ser mais de 2, né? Então espero que eu possa ganhar todos os jogos aí.